E aí, amantes da ciência, bem-vindos ao primeiro episódio do M42Cast. Falando aqui, Christian Westphal. Você já deve ter ouvido falar no Ciência e Astronomia, um que momento, então esse cara sou eu. E hoje, no nosso primeiro episódio, num projeto que o objetivo desde 2020, por motivo de procrastinei, deu uma atrasadinha também por conta da pandemia, né? Então, hoje, finalmente, iniciando um primeiro projeto, né? Nosso primeiro episódio, e com a honra, né, da presença da Thaisa Bergman. Thaisa, boa noite, bem-vinda ao nosso podcast. Boa noite, Christian. É uma honra. Boa noite a todos. É. A gente estava falando antes, né, de vários projetos que a gente já participou juntos, né, que a gente já teve a oportunidade de participar. Então, principalmente por conta do mês das mulheres na ciência, né, então é muito, muito, para mim é muito gratificante ter a tua presença aqui com a gente, estreando o primeiro episódio. Muito obrigada. Galera que está acompanhando a gente no YouTube, no Orkut, no MSN, no Instagram e nas demais redes sociais que a gente tem, também na Twitch, né? Fiquem à vontade para comentar ao longo aqui da nossa conversa, a gente vai estar acompanhando. Se você quiser ajudar o projeto, contribuir, a gente tem também o LivePix que vai aparecer daqui a pouquinho ali nos nossos comentários, que eu vou estar fixando ali para você. 20 minutinhos antes do final da nossa transmissão, a gente vai estar acompanhando ali os comentários, mas, para quem quiser prioridade no comentário, pode ajudar aí no nosso LivePix, a gente vai estar acompanhando. Outra coisa também, você poder ajudar a gente a compartilhar, né, interagir, compartilhar, é muito importante para que o nosso conteúdo seja divulgado aí, não só no planeta Terra, mas por ondas eletromagnéticas aí, talvez em outro universo aí, não tão distante. Thaisa, parafraseando, né, começando do começo, como é que iniciou essa tua carreira dentro da física, né, 30 anos trabalhando sobre buracos negros, né, supermaciços, uma carreira reconhecida, né, cheia de prêmios, como que iniciou tudo isso? Eu diria assim, começou lá na adolescência, né, na curiosidade sobre ciência, né, eu nem sabia que ia ser astrônoma, mas gostava de ciência, eu tinha um microscópio, eu fazia reações químicas, era mais biologia e química, uhum. E depois, então, eu, na verdade, quando fui prestar o vestibular, acabei prestando para arquitetura, por influência de uma prima que adorava arquitetura, e eu não sabia bem o que eu queria fazer. E durante o curso de arquitetura, ao fazer o curso de física para arquitetos, eu comecei a frequentar o Instituto de Física, e ali via os laboratórios, via o pessoal fazendo experimentos, e eu me deu um clique assim na cabeça, eu cheguei à conclusão. Não, o que eu estou fazendo na arquitetura? Eu gosto de ciência, né? Sim. E daí me transferi. Ainda bem que demorou só 6 meses de curso para eu me dar conta, né? É legal daí, porque tu falaste que tu iniciou do micro e foi depois para o macro, né? Como é que foi essa transição de tu
da adolescência, ele trabalhar com essa questão da química, como é que tu chegou também na questão dos buracos negros, porque a física ela é uma área muito abrangente, né? Sim. Tu tem desde estudos aí voltados às diversas áreas do conhecimento da física, como que foi especificamente para a área de buracos negros? Pois é, o que aconteceu foi que eu tinha, na verdade, a influência do professor, o Edmundo da Rocha Vieira, lá do Instituto de Física, que amava astronomia, queria fazer um departamento de astronomia no Instituto de Física, ainda era naquela época que... Eu sei que tu tem 25 anos, mas isso é quanto tempo atrás? Não, isso aí foi nos anos 78, por aí, né? 1978. E daí o Edmundo me convidou para fazer alguns projetos de astrofísica, que ele gostava de astrofísica e queria fazer o departamento de astronomia. E, na verdade, já estava começando o departamento. E, então, ele me cooptou aí para astronomia. E eu comecei a gostar e daí foi embora, né? Comecei com estrelas, na verdade, eu fui fazer um mestrado na PUC do Rio e fui com o orientador do Observatório Nacional. E depois eu voltei para Porto Alegre, daí a Miriane Pastoriza, que foi minha orientadora. Inclusive uma das pioneiras da astrofísica no Brasil e na América do Sul. Miriane, né? Se tu estiver assistindo, fica o convite, tá? É. E a Miriane, então, tem galáxias no nome dela, né? Uhum. Galáxias Cersei, que pastoriza, é o orientador, e ela. Uhum. Os primeiros a observar umas galáxias. E daí ela também me propôs esse tema, assim, vamos estudar essas galáxias que tem um núcleo particular, um núcleo ativo, que a gente chamava. E naquela época a gente tinha a ideia de que eram as galáxias que tinham buracos negros. E à medida que foi evoluindo depois o estudo e a minha carreira, a gente chegou à conclusão que, na verdade, o buraco negro tá presente na maioria das galáxias, né? É. Galáxias têm aquela concentração central que a gente chama de bojo, tem buraco negro. Como a nossa Via Láctea também tem buraco negro. Então, mudou esse paradigma, né? Então, agora o paradigma é que a maioria das galáxias tem buraco negro e ele interage com a galáxia ao seu redor, influencia a sua evolução. E eu costumo dizer, as pessoas perguntam, por que que buracos negros são importantes, né? Eu disse, bom, se não tivesse buraco negro nas galáxias, talvez nós nem estivéssemos aqui. É toda porque uma influência. O universo é todo conectado, né? Então, eu acho que as galáxias são porque, como elas são, porque tem um buraco negro lá no centro. Também, eles se formam junto com as galáxias, né? Então, acabam influenciando a própria evolução das estrelas. Dentro da galáxia. E já gira uma pergunta que gera bastante curiosidade para as pessoas, né? O que é um buraco negro? Porque a gente, buraco negro, assim, a gente vê ali que a questão de uma estrela, né? Que dependendo do seu tamanho, ela pode ter um possível final, e nesse final ela pode virar um buraco negro, né? Dependendo do tamanho da sua massa solar, né? É. Mas o que é um buraco negro? Porque a gente vê muito na internet pessoas que acham que buraco negro, se tu for num buraco negro, tu vai virar espaguete. Tem muita questão hoje em dia também nos filmes, né? Principalmente o Interestelar, que tá... Uhum. Em alta, que mostra a questão do Gargantua, né? Que inclusive tem parâmetros e também modelos ali, a questão de cálculos de física reais, né? Mas sim. O que é um buraco? Vamos supor que uma criança de 5 anos pergunta, tia Thaís, né? O que é um buraco negro? Né? Tá. Então, eu diria assim, começa tudo com a gravidade, né? Que é a força, digamos assim, hoje em dia, que rege o universo, né? Então, eu diria assim, é o campo gravitacional que rege o comportamento do universo em grande escala. Então, a gravidade mantém a gente preso aqui na Terra, mantém os planetas em órbita em torno do Sol, o Sol em órbita na Via Láctea, né? E daí tu vai ver a gravidade, ela é proporcional à massa de um corpo, né? A sua gravidade é proporcional à sua massa, mas também ela é inversamente proporcional ao quadrado do seu raio. Então, se tu tem muita massa num espaço muito pequeno, a gravidade é alta. Uhum. Se tu tem muita massa, aumenta a gravidade. Se tu diminui o tamanho, aumenta a gravidade. Então, já lá nos idos, no século XVII, o John Mitchell e Laplace, os dois vieram com a ideia de uma estrela negra, que se chama, porque se conjeturou o seguinte, se tu começa a aumentar a massa de um objeto e, ao mesmo tempo, diminuir o seu tamanho, onde vai parar? Né? A gravidade aumenta para onde? Justamente no buraco negro, quando tu nada mais segura a atração gravitacional, né? Então o objeto colapsa. E então esse é um buraco negro, é um objeto que tem tanta gravidade que nem a luz escapa, né? Então a gravidade, a gente na concepção do Einstein, né, é uma curvatura do espaço-tempo
e dentro e num buraco negro a curvatura é tão forte que a luz fica presa ao percorrer o espaço de acreção, né? Não, ela é capturada mesmo pelo buraco negro, uhum. né? Então, o disco de acreção é quando o buraco negro captura a matéria e a matéria fica orbitando em torno seria dele. Seria aquela parte visível que a gente vê das imagens do buraco negro. O buraco negro é o disco de acreção. E aí dentro é a matéria, seria a zona de horizonte. A zona dentro do horizonte de eventos. Né? Então, esse é um buraco negro. E daí tem dois, na verdade, mais de dois, mas dois principais tipos. Né? Um é o estelar, que tu mencionaste, uhum. né? De o fim da vida de uma estrela que colapsa no buraco negro. Uma estrela bem mais massiva que o Sol. E outros são os buracos negros supermassivos, que têm massas de milhões a bilhões de vezes a massa do Sol. Esses estão no centro das galáxias. E a gente conjetura que eles se formaram junto com as galáxias lá no primeiro, nos primeiros milhões, centenas de milhões de anos do Universo. Isso, inclusive, dentro da nossa galáxia. Dentro da nossa galáxia, a nossa galáxia se formou lá no início do Universo e já no seu centro se formou um buraco negro. E né? existe alguma possibilidade do nosso sistema solar ser engolido por esse buraco negro que está no nosso sistema solar? Tem algum estudo, algum modelo? Sim. Bom, na verdade, a gente está descobrindo que tem bastante buraco negro estelar, né, que é estrelas colapsadas, dentro da Via Láctea, dentro das galáxias em geral, a gente até tem um número aproximado de 100 milhões que estão por aí. Então, se chegasse um perto de nós o suficiente, né, quem sabe, né, poderíamos ser capturados. Mas ainda assim, a gente não enxergou nenhum muito perto. E o do centro da Via Láctea está a 30 mil anos-luz de nós. Então, está bem longe. É. Então, ele vai acabar daqui a bilhões, trilhões, quintilhões de anos, acabar comendo toda a galáxia ao seu redor, mas vai demorar muito tempo. Né? Até lá, provavelmente, Andrômeda já se chocou com a gente. É, sim. Uhum. Então, isso aí é uma coisa que é um futuro remoto, né, em que isso vai acontecer. Mas... A gente tem vários estudos, né? A gente tem vários instrumentos, inclusive dentro do nosso planeta, que a gente tenta estudar um pouquinho mais sobre o nosso universo. E um deles é o LHC, que é o acelerador de partículas. E lá nos IUDOS de 2007, 2008, eu tinha o quê? 9, 10 anos, eu procurava muito no YouTube Sim. vídeos relacionados ao LHC. E existiu uma onda conspiratória dizendo que o LHC não poderia ser ligado, porque quando ele chocava com as partículas elementares, né, os quarks, os spins, enfim, ele poderia criar um buraco negro. Uhum. E aí a minha pergunta que eu faço para ti é: ele realmente pode criar um buraco negro? E o quão perigoso ele poderia ser para o nosso planeta Terra, para o nosso sistema solar? Essa criação do buraco negro, na verdade, pode. Só que, assim, existe a tal famosa lei de Hawking, né? Uhum. Que mostra o seguinte, que quanto menor o buraco negro, mais ele evapora. Então, esse buraco negro que poderia se formar no LHC... Ele seria minúsculo e ele evaporaria instantaneamente, né? Então, é uma questão de que ele não teria estabilidade, daí não sairia engolindo uhum. a Terra, porque ele não teria estabilidade sendo um buraco negro tão pequenininho, né? Até porque buraco negro, quando tu vê, a gente tem aquela ideia inicial de que ele puxa as coisas pra dentro, mas na verdade ele fica girando, né? Ele não vai, Sim. tu vai ficar paradão ali, tipo, bem de boas, flutuando, né? Se a gente resistisse à pressão, né? É que a gente às vezes esquece que o buraco negro, ele tem gravidade. E os objetos seguem órbitas, né? Então, se tu é capturado por um buraco negro, se tu não chegar tão perto, tem um raio que a gente chama raio de maré, em que daí tu vai ser destruído, né? Mas se tu não chegar nesse raio de maré, o mais provável é que vai ficar orbitando. Então, se o Sol virasse um buraco negro, a Terra não seria... sugada por ele. A Terra ficaria orbitando, né? Então, só quando ela chegasse muito perto é que ela seria daí sugada. Uhum. Então, é uma coisa que... Esse raio de maré é o que importa, né? E ele é bem pequeno, assim. Tu tem que chegar bem próximo ao horizonte de eventos para ser capturado mesmo, né? Então, o mais provável, se tu tem algum momento angular em torno do buraco, vai ficar orbitando ali, né? Vai ficar que nem aquela música que fala girando, girando, girando pro lado, girando, girando, no passinho do buraco negro, né? Piadinha ruim, desculpa, pessoal.
Se por acaso, a gente tem muito modelo teórico, né, relacionado à questão da concepção do que ocorreria dentro de um buraco negro, né? Mas se por acaso, Thaisa, vamos dar uma volta pelo nosso universo, a gente pegasse uma nave e entrasse dentro de um buraco negro, o que a gente sabe até hoje, o que poderia acontecer? Se por acaso essa nave pudesse aguentar todas as condições que o buraco negro interpere, né? Então vai depender da massa do buraco negro, né? Tá. Então, se a gente for chegar perto de um buraco negro estelar, o raio de maré, ele é maior que o horizonte de eventos, e a gente viraria o espaguete. Uhum. Né? Então, essa força de maré significa o seguinte: se tu chegasse de pé, assim, em direção ao buraco negro, a força no teu pé seria bem maior do que a força na tua cabeça. Então, por isso, tu seria espichado. Uhum. Então, essa é a famosa força de maré. Agora, se a gente estivesse caindo dentro de um buraco negro supermassivo, o raio de maré para uma pessoa e para uma nave, ele está dentro do buraco negro. Então, a gente passaria pelo horizonte de eventos sem sofrer nada e se destruiria lá dentro, né? Uhum. Então, essa é... Por isso que lá no filme Interstellar, né, a espaçonave passa pelo horizonte de eventos e não acontece nada, né? Só perdeu uns 70 anos de vida por causa da contorção do espaço-tempo, né? Sim. Tem todos esses efeitos temporais, né? Que legal, que legal. É. Pessoal que está nos acompanhando, não esqueça, tá? Eu estou acompanhando aqui a galera comentando, fiquem bem à vontade para comentar. E como eu estou muito ansioso, eu me esqueci de falar dos nossos patrocinadores, então aproveitando enquanto a Thaisa toma uma aguinha aqui, né? Fica bem à vontade. Falar inicialmente do Clube Herb, do Hotel Urbano, que é uma das maiores agências de afiliados de passagens aéreas, que inclusive está aparecendo aqui. Olha só, que momento. E também a gente tem a participação da nossa empresa aqui, que a gente tem de energia solar, a Starlux, que está com a gente também. Então, se você que quer aí basicamente diminuir a questão do valor da conta da sua energia, né, diminuir mais de 95% da energia aí da sua casa, inclusive esse ano, porque tem a questão de isenção fiscal de quem está entrando nesse ramo, vai aparecer um QR Code no momento aqui que eu fazer Bazinga. Quer ver Bazinga? Ah, que momento, Neto, tá. O Neto é o nosso Houston aqui, da nossa nave M42 Cash. Ele que tá controlando, pilotando aqui a nave. E você entra nesse QR Code aqui, pode incomodar os caras lá, perguntar tudo, desde a vida, universo e tudo mais relacionado à energia solar. Eles vão estar lá explicando pra vocês como que funciona, tá? Então, fiquem bem à vontade pra fazer isso. E também é uma coisa boa, né? A energia solar aí tem um grande potencial pra gente, então é muito importante. Então, obrigado, Clube Herb e Starlux também, por estar com a gente aí, confiando no projeto do M42 Cash. Então, Thaís, deixa claro, eu também fazer uma pergunta. Claro. Por que M42 Cash? Nossa, isso... Tu quer que eu responda isso em quanto tempo? Ah, bem rápido. Vamos lá, então. Eu vou tentar em 2 minutos. M42, primeiramente porque M42, né, a gente tem o catálogo Messier, e o M42 é a nebulosa de Orion, né, lá do Caçador. Tá. 42 porque tem o livro do Guia do Mochileiro das Galáxias que fala que o 42, um computador fez um cálculo que a resposta para a vida, universo e tudo mais é o 42. Então tem essas duas referências. O cash por conta de podcast, né? E o logotipo do projeto que o nosso excelentíssimo Houston, vou te chamar de Houston agora, Neto, só aceita, né? Que ele fez toda uma concepção artística do logotipo, tem várias referências de um observatório, abrindo... A questão do M42 ali são os hierógrafos que são códigos para quando foi lançado a Voyager, né? Tivesse os diversos registros que eles colocaram no disco, o M42 está com aquele formato, né? Se alguma civilização encontrar, tem ali M42, né? O nosso dígito de 0 a 9. Então... Então a primeira pessoa que eles vão contatar vai ser você. Ele usou como referência esses hierógrafos, né, da Voyager, se por acaso alguma civilização encontrar, fosse uma espécie de boas-vindas, né, que tá no disco de ouro, que foi até o Carl Sagan que estava presente nessa concepção, da construção do projeto. Então, veio diversos nomes, assim, tipo, ciência, astronomia, cast, não, muito feio, ciência, cast,
M42 Cash, porque eu já tinha uma lojinha de impressão 3D, que é o M42 Shop. Então, por que não M42 Cash, né? Pra já conseguir linkar. Então, é mais ou menos essas referências, assim. E eu consegui explicar em 1 minuto e meio. Olha só que legal. A gente vê muito, quando se fala de buracos negros, que eles podem ser túneis, que eles diminuem o espaço no nosso universo. Sim. Como assim? Pois é, isso aí é uma um pouco uma especulação teórica, mas, mas digamos, a teoria permite essa solução. Uma vez se dizia que não era uma solução estável, agora tem alguns desenvolvimentos teóricos que dizem que a solução matemática está aí, né? A gente está um pouquinho longe de verificar observacionalmente, mas, em princípio, talvez seja a única maneira em que a gente consiga viajar longe no universo, né? Porque nós estamos presos aqui. E não podemos ir muito longe, né? Porque a gente sabe que, por exemplo, a estrela mais próxima está a 4 anos-luz. Alfa Centauri, né? Alfa Centauri, né? Tem lá um planetinha girando, próximo a Já descobriram um novo, né? Em torno, em torno dessa mesma estrela. Então, tem 3 planetas já. E tem um deles que está na zona habitável da estrela, né? Sim. Então, seria um bom candidato. Mas quanto tempo demora para a gente ir lá com a nossa tecnologia, né? Isso ia ser uma das minhas perguntas, né? Uma das próximas. Porque, para a gente conseguir... Com a tecnologia atual, a gente demora em torno de 50 mil anos para chegar lá, né? Então, para a gente conseguir entender mais sobre buracos negros, que creio que a gente teria que ter uma tecnologia para conseguir chegar mais próximo, né? Tu tem alguma... E eu acho que isso vai muito agora de uma opinião pessoal. Tu tem alguma especulação? O que que tu pensa, assim, sobre o futuro da astronomia voltado a buracos negros? Não necessariamente que a gente vai enxergar, porque talvez possa demorar muito, mas assim, tu vê, a partir do momento que a gente tiver uma tecnologia pra gente conseguir explorar o cosmos num tempo menor, tu acha que a gente vai conseguir responder mais perguntas sobre buracos negros? E qual que tu espera mais? Pois é, te deixei numa séria justa agora. Uma séria justa, porque eu acho que a gente, quando eu comecei a fazer pesquisa, uma das áreas que eu gostava era a área de exoplanetas. E daí todas as pessoas com quem eu conversei me diziam assim, mas isso vai ser impossível, porque imagina, a Terra é um pontinho, um grãozinho de poeira, é uma casca de noz comparada com uma bola de futebol, quando a gente compara a Terra e o... Não, a Terra é um grão de pimenta comparada com uma bola de futebol, quando comparado com o Sol. Hawking falava da casca de noz, né? A noz, na verdade, é o Júpiter. Não só eu estou fazendo uma comparação de escala, de dimensão, né? De dimensão, né? Então, imagina uma estrela lá, anos-luz de distância, com um grãozinho de poeira comparado com uma bola, né? Um grãozinho de pimenta comparado com uma bola. Tu não vai enxergar, né? E bem mais fraquinho. Então, não é impossível ver planetas ao redor de estrelas, né? Então, tá desistido o assunto, né? Mas agora a gente já está conseguindo. E agora, inclusive, a gente sabe que a maioria das estrelas tem planetas. Né? Sim. Então, por isso que eu digo, assim, às vezes a gente se surpreende com o desenvolvimento tecnológico, né? Na parte dos buracos negros, o próprio Einstein não acreditava que eles existiriam na natureza. Ele dizia, não, a natureza vai ter um jeito de não permitir a existência de buracos negros. E ele não viveu para confirmar, conseguir, digamos, ver a confirmação observacional que eles existem, né? Então, o que eu vou te dizer, né? Para mim, parece estar um pouco longe, mas talvez seja a maneira da gente viajar nesse universo. Sim. Os buracos, famosos buracos de minhoca, né? Se a gente conseguir... Né, fazer um buraco que entra aqui e sai lá, né? Um atalho no universo que nem é a história do Interstellar. Sim. Então, por enquanto, está ainda na parte de ficção científica, mas é uma solução teórica. Assim como os buracos negros eram uma solução teórica das equações de Einstein, e Sim. no fim acabaram se tornando realidade. Sim, então, por isso que eu não posso afirmar nada dizendo que não vai ser possível, porque sabe lá no futuro, né? Futuro só ao cosmos pertence, né? É verdade. Tu falaste da questão da tecnologia, e hoje em dia, quando a gente fala em tecnologia, principalmente espacial, a gente fala muito da questão de empresas privadas, né? A gente tem aí, por exemplo, o Elon Musk com a SpaceX, que basicamente tirou a questão da agência espacial russa,
que antes levava os astronautas para a Estação Espacial Internacional, né, com a Soyuz. Hoje em dia tem a Falcon 9, que faz toda essa questão de levar astronautas e suprimentos, né? Tu tem o turismo espacial também. Sim. Obrigado. Tu tem o turismo espacial também ali com a Virgin Galaxy, né? Toda essa questão que está começando a abrir esse leque, né? De que antes era algo somente para astronautas, né? Tem que estudar anos, toda a questão ali de treinamento. E hoje em dia, uma pessoa que, tenho 250 mil dólares aqui, partiu espaço, sabe? O que que tu vê dessa evolução tecnológica pra gente? E tu consegue ver, por exemplo, a gente tem aí, em 2030, por exemplo, a Estação Espacial Internacional sendo desativada. E a NASA, eles querem abrir não um consórcio, mas uma licitação para que a Estação Espacial Internacional ela seja privada. Porque é muito mais fácil eles contratarem um serviço de uma empresa privada do que eles manterem a Estação Espacial Internacional lá 24 horas por dia. Tu vê, talvez, futuramente, aí, telescópios sendo construídos de forma privada para prestar serviços para as agências espaciais, para a ESO, por exemplo, que é onde estão os telescópios do Chile. Como que tu vê essa questão do avanço da tecnologia no ramo privado? Olha, eu acho, a impressão que eu tenho é que quem faz investimento privado quer retorno, né? Uhum. Então, Stonks. Então, eu acho que, bom, o turismo espacial, acho que vai dar um retorno, porque existe os bilionários, uhum, né, na Terra, tem público, né? Tem público. São poucos, mas digamos assim, já existe. Então eu vejo um pouco nisso, né? E bom, e os apaixonados, né? Que acho que não deixam de ser, o Elon Musk não deixa de ser um apaixonado pelo espaço e tal, né? Então acho que é um desafio também, e também eu acho que a gente vê que existe os spin-offs, né? Então às vezes eles fazem esse projeto, que mesmo que não tenha um lucro imediato, coisa assim, ele dá origem a outros, digamos, outros equipamentos que têm aplicações comerciais, digamos assim, né? Então eu vejo que eu acho que é uma coisa, é uma tendência que tende a prosperar, me parece, né? E realmente, de repente, pode ser mais barato até para a NASA digamos, um grupo privado consegue fazer mais eficientemente do que eles fazem as coisas, né? Então, acho que eu não vejo como... Acho que tem futuro, né? E agora, o próximo passo é... Eles vão fazer uma estação espacial em torno da Lua, né? Sim. Então, em vez de ficar em torno da Terra, vai ficar em torno da Lua como sendo também um primeiro passo para ir da Lua para Marte, né? Sim. E assim por diante, né? Então, eu acho que... A gente quer ir para frente, né? E se o Elon Musk te ligasse, Thaisa... Partiu Marte, tu viajaria? Eu acho que não, porque... Como diria Maria Gabriela, por quê? Por quê? Porque eu já tenho uma certa idade. Não, e também eu tenho uns problemas de ouvido. Eu fico só pensando. Eu tenho, assim, se não tá bem... problema de pressão, eu não posso mergulhar muito e não posso subir muito rápido. Avião... me estoura os tímpanos, é um problema sério que eu tenho, sim, assim, de que me deixa, fico tonta, né? Então eu só penso, assim, o estresse no organismo, que é isso. Então eu deixo para os mais jovens aí enfrentarem esses estresses. Deixa o Matt Damon chegar lá. Porque, digamos assim, como é que eu vou te dizer? Mais ou menos eu sei o que esperar, né? Vai ser uma vida difícil, sim, né? Então, eu acho que existe o desafio para quem é jovem, que ainda tem mais tempo para aproveitar e, sei lá, eu acho que eu mesma não iria. Inclusive, Elon Musk, se tu estiver assistindo essa transmissão aqui, se precisar de um engenheiro, quase engenheiro químico, tamo aí, tá? É o nosso guri. Tu irias, então. Tu irias. Da Terra ajudar a construir os foguetes, o combustível, assim, sair da Terra. Tô legal. Tá bem aqui. Tô bem, tá de boa. Não, mas tem bastante gente que quer ir, né? O chão então, é tão firme. Tem muita gente que quer ir. Tem um projeto, quer dizer, teve um projeto que é o Mars One. Não sei se tu chegaste a sim, conhecer. Sim, eu me lembro. Do Bart Lansdorp, isso foi em 2015. Sim. E que o cara, ele queria
as pessoas pagavam, tipo um Big Brother, para ir para Marte. Sim. As pessoas pagavam, até teve uma brasileira que participou, a Sandra Maria, se não me engano. Eles pagavam, e aí no final de 300 pessoas, 16 ou 15 iriam para Marte numa viagem só de ida. Iam morrer em Marte. Imagina, tu fazer 6 meses de viagem, né? Pra tu chegar lá, tá legal, agora eu vou morrer aqui, tranquilo. E as pessoas pagaram pra isso. Pagaram pra isso. Aí depois no final viram que era uma fraude, que não tinha nenhum projeto, os financiadores estavam cobrando e tipo, não temos nada. Não, é. Aí cancelou, né? Que é o contrário da ideia do Elon Musk, né? Apesar do Elon Musk dizer que muitas pessoas vão morrer até tu conseguir estabelecer todo um ambiente ali de sobrevivência, né? Isso, é os módulos de sobrevivência, né? Porque, pô, tu conseguir tirar a água ali do dióxido de carbono, né? De todo o ambiente que tu tem ali de Marte, plantar batata, como o Matt Damon ensinou pra gente Perdido em Marte, não é assim do dia pra noite, né? Vai se precisar de mão de obra. Então, toda essa tecnologia a gente espera que avance. É, né? Eu acho que assim, eu até poderia ir para a Lua. Mais pertinho. Né? Mais pertinho, dá para ir e voltar, 380 mil quilômetros. É, já dá para ir e voltar, né? Quer dizer, os astronautas já da Apollo foram e voltaram. Ah, né? Foram 6 vezes, né? É. E isso é uma outra coisa, né? Sim. A gente tem muito teórico da conspiração, né? E a minha pergunta é, primeiro, o que que tu vê dessas pessoas que divulgam na internet que o homem não foi à Lua, né? E se a Terra é plana? Um buraco negro é plano também? Eu não consigo entender, assim, as pessoas acham que essas imagens que a gente tem, maravilhosas da Terra, feita pela Estação Espacial, pela Estação Espacial Internacional. Eles pegaram as imagens do 2001, uma odisseia no espaço e botaram ali. É, não, eu não consigo entender que as pessoas não aceitam que isso seja imagens real, eu não consigo entender. Eu acho assim, foge a minha compreensão. Uhum, né? Mas talvez seja porque é alguma coisa voltada, sei lá. Muitos dizem que a questão da Terra plana, dizem que é bíblico, né? Que algumas pessoas fazem algumas leituras bíblicas que dizem que a Terra é plana, não sei. Outros dizem que é só sensacionalismo para ganhar dinheiro, que é algo que movimenta, né? Porque hoje em dia a internet ela é uma terra sem lei. Eu posso pegar uma informação, compartilhar e eu tenho acesso a nível mundial. Twitter, principalmente, né? Tu consegue publicar alguma fake news, não só na área da ciência, qualquer área do conhecimento, e ele se expande de uma maneira muito rápida. Sim. E as pessoas, elas não têm aquele senso mínimo de, tá, se esse cara postou que o homem não foi à Lua, eu vou pesquisar. É. Né? As pessoas não têm esse, tipo, vou ver se realmente essa informação é verídica. Elas compartilham como se fosse uma verdade absoluta. É. E eu acho que isso falta muito na nossa sociedade, a gente se questionar antes. A gente precisa daquele espírito de criança, né? Porque quando a gente é criança, a gente tem aquele de curiosidade. Por quê? Por quê? Por quê? Minha mãe brigava comigo quando a gente acendia o fogo. Eu perguntava, por que que o céu, por que que o fogo é azul? Ela, porque sim. Tá, mas por que que o céu é azul? Porque sim. Porque ela, cala a boca. Né? Então, e a gente vai perdendo isso, parece, ao longo do nosso crescimento, né? As pessoas perdem esse senso de perguntar. Não sei se é por causa de preguiça, mas eu vejo muito isso, sabe? Principalmente nessas correntes que a gente tem que tá crescendo. E isso me apavora, a questão principalmente da Terra plana, né? Que a gente vive em volta de um domo, que tem uma tartaruguinha pairando no universo, né? Essas coisas, assim, é bem complicado. Já teve algum episódio de alguém te dizendo que buraco negro não existe, alguma coisa assim, que alguém te confrontou, te perguntou, te questionou? Só uma vez. Eu fui numa conferência em Baltimore, lá nos Estados Unidos. Era uma reunião, não sei, era da American Astronomical Society. E eu estava sentada numa mesa aqui, na hora do almoço, conversando com... Estava meu marido e mais um colega. E a gente estava conversando sobre as coisas que a gente tinha discutido, as apresentações e coisas assim, e estava cheio de astrônomo ali. E daí um homem chegou perto de mim, assim, viu que eu estava falando de astronomia. A senhora acha, vocês acham que sabem tudo, né? Deus não fez o universo assim. Vocês acham que são Deus? Vocês não leem a Bíblia? Ele veio lá dar um sermão, assim, dizendo que a gente era muito arrogante, que a gente queria saber mais que Deus. Então, assim, tem pessoas que, não sei, não conseguem abrir a mente para observar o mundo ao redor, né? E é só uma questão de observar, né? Sim. Então, eu acho que a gente, cientista, a gente procura observar e procurar evidências e
a favor e contra, né? E eu acho bem triste as pessoas se fecharem assim, botar uma viseira, né? Sim, é isso. É isso e não tentar pesquisar por elas mesmas e... Então... Sim. É. Uma coisa que me questionam bastante, principalmente em escola e professor, né? Quando eu vou fazer palestra, é... Tá, os caras gastam. Vamos pegar, por exemplo, o boom do momento, que é o James Webb. O James Webb, ele era para ter sido lançado há muito tempo atrás. É um projeto de 25 anos. Eu me lembro que quando eu comprei a minha primeira Scientific American, isso foi em 2014, e falava do James Webb, que ia ser lançado em 2018, se não me engano. É. E foi postergado até 25 do ano passado, né? 25 de dezembro do ano passado. E, tipo, é muito dinheiro, né? Pô, se a gente pegar o James Webb, o Hubble, o VLT, o novo telescópio que está sendo o super telescópio extremamente grande, né? Que é ali no Cerro Amazonas, se não me engano, né? No Chile. Uhum. É muita grana envolvida e que são diversos países que fazem esse investimento, sim, né? E as pessoas às vezes me perguntam, tá, e, tipo, o que, que a gente ganha com isso? E elas não veem o grande potencial que, tipo, num celular tu tem muita astronomia aqui, uhum, né? Essa câmera só tá funcionando porque tem, tipo, um CCD que foi desenvolvido para astronomia. Inicialmente foi utilizado. Eu fui uma das primeiras que observou com CCD, porque a gente observava com chapa fotográfica, tirava imagens, espectro, tudo em chapa fotográfica. Que é tipo aquela chapa que a gente vê dos registros do Einstein, do eclipse de Sobral. Sim, tá, então era uma placa, sim, a gente colocava lá no foco do telescópio, lá tinha uma câmera. E depois, no fim da noite, a gente ia revelar. Uhum. Né? Assim que descobriu o Shelton, que descobriu a supernova 1987A. Eu estava até observando para minhas observações de doutorado, para minha tese de doutorado, e daí, numa das noites, quer dizer, na primeira noite que eu cheguei lá, na noite anterior, ele tinha descoberto a supernova 1987A. E foi numa placa fotográfica. Então, eu também usava a placa fotográfica. E depois, ao longo da minha carreira, depois da placa fotográfica, vieram os detetores de estado sólido, que é os detetores CCD, que daí agora são usados nas televisões, nos celulares, nos iPads da vida. Inclusive, essa câmera vida. Que está transmitindo, sim, a gente agora, sim, né? Sim, a gente depende totalmente. E isso foi desenvolvido para astronomia, porque... A gente queria, porque depois da placa fotográfica, a gente tinha que digitalizar, passar para número. Ah, por que a gente não passa para número direto, digitaliza direto? Então, daí veio os detetores CCD, que depois teve aplicação tecnológica. Então, tudo tem aplicação tecnológica, sim, né? Até a relatividade tem aplicação tecnológica, né? O GPS, né? Então, a gente, na verdade, no fim, tudo acaba tendo algum resultado que não foi esperado, mas o que move, né, a gente é a curiosidade, né? Então, sim, agora a gente sabe, tá, que a Terra é redonda, que a Terra é um planeta que orbita o Sol é uma estrela que orbita a Via Láctea. A Via Láctea é uma galáxia de bilhões de galáxias que existe no universo. Então, o que que tem mais? A gente quer saber, sim, mais, né? Quer entender o universo que a gente tem. E daí vem as procuras dos instrumentos cada vez melhores. E é uma maneira da gente conquistar o universo que a gente está, né? Uhum. Por que que a gente vai ficar... Ninguém quer ficar só na sua casa, quer conhecer a cidade. Ninguém quer ficar só na cidade, daí tu quer conhecer o estado. Depois tu quer conhecer os países, os outros países, tá? Daí tu conhece toda a Terra. Sim. Ah, bora, eu vou para a Lua. Né? E a gente, então, pode conhecer também a partir de observações, né? Vamos olhar o que que tem lá longe. Eu uso essa analogia para a galera que pergunta, ah, por que o homem não foi mais à Lua, né? Porque normalmente quando uma pessoa que faz essa pergunta, ela acha que o homem só foi lá em 69, né? Que é a mais divulgada, quando, sim, foi lá o Neil Armstrong, o Buzz Aldrin, o Michael Collins, né? Mas o homem foi um total de 6 vezes, né? Sim. Fora Apolo 13, se não me engano, que deu ruim, que eles voltaram. Mas eu falo, tá, me fala uma praia que tu vai. Aí o pessoal fala, ah, Torres, por exemplo. Se tu tivesse a oportunidade de ir para Santa Catarina, para Santos, em São Paulo, para quem estiver assistindo a gente aí em São Paulo, tu iria? Eu iria. Por quê? Para conhecer. Mesma coisa. Pô, mesma já coisa. Fomos 6 vezes para a Lua, já deixamos o lixo espacial lá, já coletamos amostras de rochas, já fizemos tudo o que tínhamos que fazer. Vamos investir para ir para outro lugar, né? Vamos para Marte, por exemplo. Então,
O pessoal não consegue ver o poder tecnológico que, através dessas pesquisas, a gente consegue ter para a nossa sociedade, né? Pô, satélite aí, a gente consegue se localizar. O Uber que nos direciona através do GPS é por conta da astronomia, né? Então, tudo isso, a astronomia, ela gera empregos também, né? Porque está totalmente influenciada nas tecnologias que a gente usa no nosso dia a dia, né? Sobre telescópios. Tu já utilizou VLT? Tu já usou Cerro Tololo? Sim, eu já usei o Hubble, Hubble? o Chandra, que é um satélite raio-x, Splitzer também? o Spitzer, que é Splitzer. satélite de infravermelho, o Swift, que é até para raios gama, e bom, das Canárias, o telescópio das Canárias. Então, no Chile, Cerro Tololo, Gemini, SOAR, né? Então, telescópios. E até o ALMA já usei também, que é o Atacama Large Magnetic Array, né? E agora, então, temos um projeto, né, que está sendo liderado pelo Roger Mar Riffel, que foi meu aluno, agora meu colaborador. É um projeto do nosso grupo para observar galáxias e a vizinhança do buraco negro em galáxias com o telescópio, o novo telescópio espacial Com o James James Webb, Webb, né? né? E daí a grande... O que tem de diferente o James Webb? Que ele vai observar no infravermelho próximo e médio. O Hubble, ele só enxerga a luz visível, né? É ultravioleta, que o James Webb não vai ver mais. É ultravioleta, visível, mas ele tem também um pouco de infravermelho. Só que ele não tem o mid-infrared, que é o infravermelho médio. E, por exemplo, a gente, então, o nosso projeto é para estudar o gás molecular morno. Então, a molécula de hidrogênio, né, ela emite radiação, tem uma linha no infravermelho próximo, e tem uma linha, mas daí é um gás muito quente, é pouquinha emissão. Maior emissão tem no mid-infrared. Então, a gente está querendo estudar o gás molecular, porque é o gás que domina no universo, que vai alimentar depois o buraco negro, que vai dar origem a novas estrelas. E a gente quer saber o que que está acontecendo com esse gás molecular ao redor dos buracos negros, se ele está sendo expulso, se ele está caindo. Então, é uma maneira da gente ter acesso ao gás molecular. O ALMA também estuda o gás molecular, mas a molécula de hidrogênio emite no infravermelho, não emite lá nos comprimentos de onda do ALMA. Daí tu... No, no, nas ondas milimétricas e Milimétricas do ALMA circulométricas. aqui. Daí o ALMA, ele observa o CO, uma molécula de CO, e daí tu tem que fazer uma conversão. Quanto gás molecular hidrogênio que domina para esse CO. Espectroscopia É, bombando. sim, e daí tu tem que fazer hipótese, coisa assim. Então a gente vai conseguir enxergar o gás molecular com esse MID, que chama MIRI, um instrumento, né? Então a gente está muito feliz que ganhou tempo no James Webb. São E 16 horas, né? Se não me engano. daí isso vai ser no segundo semestre, possivelmente, né? Porque ele ainda tá assim, alinhando os espelhos, que são É, essa 18 semana fragmentos. passada, se não me engano, saiu a Sai a primeira primeira fotografia, imagem, né? é. Sim. E daí, em vez de aparecer um ponto, apareceram 18, né? De cada espelho. É um de cada espelho. Então, agora eles têm que alinhar até que a imagem vire uma só, né? Então, o espelho tem que ser alinhado, os instrumentos estão começando a funcionar. Então, tudo isso tem que tá sendo, digamos, acendido e sendo, digamos, preparado para as primeiras Sim. observações, E né? o James Webb, ele tem algumas peculiaridades, né? Ele tá num ponto de Lagrange. Então, ao Isso. contrário do Hubble, que ele sofreu uma cirurgia, né? Por causa de uma Ah. lente, se por acaso der algum erro, que ainda bem E que não, tá até dando tudo agora tá certo, dando né? tudo Até certo. agora, ao contrário dele, se por acaso der algum problema num ponto de Lagrange, tu não consegue chegar lá, né? Não. Então, tipo, já era É essa aí, aceita verdade. que dói menos. Creio eu que o James Webb. Super mega power disputado para pesquisas, Sim. né? Como é que funciona essa questão como é que funciona essa seleção? Tipo, essa pesquisa vai ser, essa pesquisa. Porque eu vi que eram em torno de 250 pesquisas que Foram aprovadas. foram aprovadas, né? Como é que funciona esse. Não sei se esse é o termo correto, mas o grau de prioridade de pesquisa. Então, é sempre julgamento por pares, né? Então, existe um comitê que julga,
os projetos, né? Então, eu já participei de vários comitês, do Hubble, do ALMA, do ESO, lá do VLT. Então, como é que a gente faz? Tem uma deadline, né? Um prazo para submeter um projeto. Então, tem todo um formulário que a pessoa tem que preencher, que tem qual é a justificativa científica, por que que o projeto é importante, depois qual é a justificativa técnica, como que o instrumento que tu está pedindo vai permitir tu fazer as observações e como tu vai analisar as observações. Tem todo um formulário, assim, umas 10 páginas para tu preencher e tem que convencer o comitê. Então, o comitê se reúne uma ou duas vezes por ano, né? Por exemplo, para o Hubble, eu acho que o James Webb também vai ser assim, o ALMA é uma vez por ano que se reúne o comitê. E daí eu fiz parte, por exemplo, já fui membro de um dos comitês, eles chamam painéis, porque tu tem então o painel de astrofísica extragaláctica, painel de astrofísica estelar, painel de exoplanetas. Então a gente julga, eu, no caso astrofísica extragaláctica, a gente lê, eu tinha que ler, o nosso painel tinha, por exemplo, tipicamente umas 10 pessoas. Cada pessoa tinha que ler uns 30 projetos, né? Que então a gente era relator de 10, então eu era relator, eu tinha que saber bem direitinho meus 10, mas eu também tinha que dar opinião em mais outros 20. Mas na verdade eu tinha que ler os 100 do painel, geralmente eram 100 assim. E dar nota. E daí a primeira triagem, 30% já cai fora. E depois a gente faz ranking Vai fazendo um e vai funil. daí se reúne. Eram uns três, em geral, 2 a 3 dias, para discutir o ranking. Daí o relator apresenta o projeto e os sub-relatores podem acrescentar coisas. E daí, então a gente gasta assim, discute 3, 4 minutos cada projeto, né? É um pitch. Porque é porque a gente já teve que fazer um trabalho preliminar, né? Então é escolhido por pares. E daí então depois se junta todas as áreas e acaba com esse número assim, da ordem de 200 projetos que vão ser executados, né? Sim. Mas é tudo uma triagem de mérito, assim, não? Esse projeto tem nota boa, outro um pouco menos, então tu faz um ranking dos projetos. Do Brasil, James Webb é a UFRGS, Santa Maria e Observatório Nacional, né, que vão utilizar o James Webb. É, a gente, essa colaboração é o Rodimar da Santa Maria, tem a aluna dele também, a Marina Bianchin, e daí da UFRGS tem eu e o Rogério Rifel. E depois, no Observatório Nacional, é Roderick Overseer e tem a aluna dele, que é a Catarina Aitar. Então, são dois projetos brasileiros, digamos, que entraram nesse primeiro ano, né? E, então, a gente está bem feliz de poder ser, digamos, pioneiros, né? Nessas observações, né? Questão da pesquisa no Brasil, como que ela é vista fora? Eu acho que a gente tem pessoas com boa formação, né? A gente, digamos assim, a nossa astronomia, ela tem um bom nível, um nível internacional, porque a gente também agora, desde que a gente tem acesso a esses Gemini, o SOAR, projetos assim internacionais, o Hubble, já tive mais de um projeto no Hubble. Então, a gente tem os equipamentos que os outros também têm, né? Então, em princípio, a gente pode fazer ciência de nível internacional, né? Que é a ciência internacional. É claro que a gente, para conseguir participar de projetos tipo o VLT, né? Digamos assim, não é tão fácil porque a gente, por exemplo, não faz parte, né? Sim. Do VLT. Então, a gente, do ESO, né? Então, a gente até estava numa campanha de participar, porque em geral a gente participa como colaborador, mas não pode ser protagonista, né? Então, o protagonismo é que a gente está sentindo falta, porque a gente precisaria ter acesso e participação brasileira em projetos Sim. mais além do Gemini, que foi o último grande que a gente se associou, né? Então, a gente queria muito se associar no ESA. E vamos ver, temos que batalhar assim que as condições melhorarem. Até porque o Brasil já fez parte da ESO, né? Se não É, me engano, foi até inclusive, 2016, teve todo eles aquele. deram digamos, como se fosse um gostinho para a gente realmente se associar, mas Sim. daí teve problema Questões de burocráticas, né? burocracia.
Não foi sensibilizado o governo para a gente finalmente... Estação Espacial Internacional, também o Brasil ia participar, e aí né? Não pagou, né? Não A fizeram. prioridade, assim, né, da ciência está deixando um pouco a desejar em Sim. termos de governo, né? Vamos falar de coisa boa? Vamos falar de coisa boa? Bom, ciência do Brasil, enfim, ainda bem que a gente tem pesquisadores que Sim, os eu caras acho que... puxam... É isso que importa, assim, que eles têm fé na ciência, Sim. na questão de batalhar com o que a gente tem, né? É isso Sim. que importa. Ao longo da tua carreira, né, tu já foi laureada com diversos projetos. Um deles foi o For Women Science, né, da Unesco, o Para Mulheres da Ciência, né, que é uma parceria da L'Oréal, da Unesco, da Academia Brasileira de Ciências. Já tive a oportunidade de participar 2 anos também como social media lá do pessoal 2016, 2017. E o legal é que esses projetos, além deles ajudarem cientistas com financiamento de pesquisa, né, eles mostram também a questão do protagonismo feminino dentro da ciência, que é algo que em qualquer área a gente consegue ver que tem uma pouca quantidade, né? Quando eu estava na engenharia química no curso, a gente via poucas mulheres, né, dentro da área das exatas, né? Como que é para ti uma mulher com reconhecimento dentro da área, né, em relação a colegas? Existe algum preconceito? Existe alguma forma que te baixe um pouco na questão da posição de pesquisa? Como que é isso? Pois é, eu acho que está melhorando bastante. Quando eu entrei, teve alguns poucos episódios que eu não dei muita bola, né? Eu sempre digo para as mulheres, não tem que dar bola para alguém que te menospreza ou que, sei lá, acha que tu é menos, porque se a gente tem confiança no que a gente faz, a gente tem que enfrentar. Mas eu acho, sim, que o problema também é o modelo, né, para as meninas, né, que isso não é muito, digamos, cultivado, né, nas próprias escolas, né. Se a gente vai ver, pedir para uma menina o que ela quer ser, difícil ela dizer que vai ser uma cientista, né. Sim. Então eu acho que não existe ainda esse modelo. Então, nesse sentido, eu acho que essas promoções, For Women in Science, Meninas na Ciência, né, e tenho colegas que se dedicam a esses A programas. URGS faz, A né? A URGS faz, a Márcia Márcia Barbosa, Barbosa, a a Carolina Carolina Brito, né? Brito, né? A Daniela Pavani, Também, né? né? Elas fazem programas, então eu acho que isso é muito válido, né? Então eu acho que hoje em dia está sendo mais valorizado, mas tem a tal do teto de vidro, que a Márcia sempre chama, né? Chama atenção, que, por exemplo, às vezes, né, ela faz as pesquisas lá, por exemplo, no CNPq. Nível de entrada, tu tem uma paridade mais ou menos com as mulheres, daí vai subindo e daí tem menos mulheres, né? Tu dizes ali questão de mestrado, Não doutorado. nos níveis de pesquisa mais altos Ah, do sim. No CNPq, né? É, A1. isso, né? E daí tem uma série de problemas. Ela já percebeu, assim, que até para a nível inicial, parece que o currículo da mulher tem que ser um pouquinho melhor. Ela já fez esse estudo do que de homem para entrar, entendeu? Sabe, é um viés que tu não enxerga, né? É um viés meio oculto. Até aconteceu com uma dessas minhas participações no For Women Science. Me chamaram, eu ganhei o prêmio em 2015, me chamaram em 2018 para mim, porque foi 20 anos do prêmio, para mim dar uma palestra, porque eles gostaram e tal. E daí eu era num um hotel pago por eles, né? E eu cheguei, meu marido foi junto. E daí a gente foi fazer o check-in. E daí o atendente disse assim: "Ah, senhor Bergman, a sua diária está coberta. Como é que vamos fazer com a sua esposa?" Que loucura. Né? Ele nem parou para pensar. Era óbvio para ele que Sim. era o homem que tinha o protagonismo ali do evento, né? E daí eu disse: "Não. Moço, tá enganado, sou eu que tenho tudo Algo de pago." errado não está certo nisso. E daí, então, esse viés inconsciente, de certa forma, a gente sofre ainda, né? Sim. Então, eu acho que no Brasil não é tão forte como até em outros lugares, mas existe ainda. Para as meninas que estamos assistindo e os caras também que estão assistindo, né?
E quem vai assistir depois, que mensagem que tu dá, assim, de inspiração para essas pessoas? Bom, eu acho assim que o que mais me incentiva em termos de ciência é que a gente é um descobridor ou uma descobridora, né? Então, todo dia que eu estou trabalhando, eu descubro uma coisa, né? Então, quando eu me dou conta, eu descobri, eu agreguei algo de novo para esse mundo nosso, para a ciência, mesmo que seja uma nova galáxia que eu descobri que tem uma linha de emissão no espectro, isso é novo, né? Então, quando tu está fazendo pesquisa, está sempre contribuindo com conhecimento novo. Então, é uma marca que tu vai deixar. Olha, eu contribuí com isso aqui. Então, isso me dá, assim, quando eu me sinto meia down, assim, eu fico pensando, né, eu estou contribuindo com uma coisa que vai ficar para a história da Sim. ciência, né? Então, isso é uma contribuição. Então, eu acho que, em termos de ciência, essa é a parte mais legal. A gente está sempre descobrindo coisa nova, sempre. Qualquer coisa que tu estuda é novo, ninguém estudou aquilo, né? Quando tu faz observação, ou até quando tu faz uma coisa teórica também, né? Chegou um resultado que ninguém nunca chegou antes, então a ciência leva isso aí, então isso me dá satisfação até hoje, né? Então, se você tem essa mesma satisfação em descobrir coisas, acho que a ciência é um caminho bem interessante que vai te dar prazer pro resto da vida, Sim. entendeu? Então, acho Aquela que coisa que dá tesão, né? é isso, né? Porque você vai, eu vou descobrir, daí tu chega a um resultado muito legal. Quando eu descobri um perfil lá de emissão, uma linha que ninguém tinha descoberto, e daí eu cheguei à conclusão que era um gás girando em torno do buraco negro, coisa mais legal assim, Sim. né? Então eu disse, ah, olha só o que eu descobri, né? E E daí que foi. ajuda muitas pessoas hoje em dia, que é Sim, utilizado em pesquisas, né? e daí depois outras pessoas foram usar o meu trabalho para descobrir outros Isso é objetos. outra coisa legal da ciência, né? Que tu utiliza referências de pesquisas para tu conseguir impulsionar o teu, né? Tu consegue utilizar Sim, referenciais teóricos, a né? gente lê o trabalho de outras pessoas e daí tu constrói em cima e agrega o teu Sim. conhecimento, né, que tu descobriu. Então, eu acho assim, quando tu tá observando uma nova galáxia, um novo objeto, ou até com um novo instrumento, tu tá sempre fazendo uma descoberta, né? Sim. Então, acho que essa é a mensagem que eu dou, assim, vem fazer ciência porque é muito prazeroso, tu tá contribuindo com alguma coisa nova, né? Então, essa é a minha, acho que é a coisa que me dá mais tesão, que nem tu disseste. A Thaisa Bergman, além de pesquisadora, cientista, ela é divulgadora científica, né? Ah, Fala pois pra é. gente um pouquinho dos teus projetos, do Drops que tu faz. Teu filho também faz alguns vídeos, né? Algumas inserções que eu dei uma stalkeada no, e eu vi que ele faz algumas edições, né? De algumas palestras que tu já falou, né? Então o Bruno, ele gosta dessa parte de mídia e de vídeo, etc. E ele que começou a me incentivar, Aquela mãe, vamos piscadinha. fazer, vamos fazer o tal do. Então, daí eu vi a ideia dos drops, né? E agora ele foi morar em São Paulo, daí então ele não tem aquela pressão, não fica me pressionando. Eu larguei um pouquinho, mas eu gosto. Eu tenho o Twitter, né, que é o Thaís underscore SB, e tenho o Instagram, que é Astrofísica Thaís. Então, às vezes, quando eu tenho um resultado interessante meu, eu posto, mas às vezes eu vejo resultados interessantes de colegas e eu posto também, né? Então, quando tem coisas de buracos negros, eu procuro postar, né? Então, Sim. as imagens no Instagram e tal, né? Então, sempre tem alguma coisa nova. E tem até uma galáxia há pouco que eu já observei várias vezes e recém postei, porque eles descobriram com outro instrumento do VLT, o Matisse, a poeira quente ao redor do buraco negro. Então, era todo uma ideia que se tinha de como é que a poeira se distribuiria, e daí tu conseguiu fazer uma imagem com uma ótica datativa lá, com uma. Então é legal, né? A gente vai tentando divulgar, né? Porque eu acho que talvez é uma coisa que esteja faltando para que realmente, por exemplo, essas meninas que possam ser cientistas, mas que nem sabem que tem esse possível caminho para frente, Sim. comece a valorizar. Ou seja, a gente tem que divulgar para a comunidade, para todo mundo, e daí capturar o interesse, né, das pessoas e para as pessoas valorizarem também, né? Sim. Eu vejo muito a questão que a gente tem cientistas que
trabalham muito e às vezes não querem divulgar a ciência, mas não conseguem tempo para divulgar, né? Sim. Porque a vida de um cientista é basicamente 24 horas. Tem gente que acorda já direto na pesquisa, é, fazendo seu estudo, não pode perder um horário, porque senão vai perder dado, vai perder coleta, né? E isso acaba, às vezes, influenciando nesse tempo de divulgação científica, né? É. A gente vê muito hoje gente que não é da ciência, não trabalha diretamente com a ciência, divulgando. Sim. Eu, por exemplo, sou da área de engenharia química, sim, né? Sou um graduando, mas curto astronomia, voa, assim como diversos outros colegas aí, sim, que estão que curtem e divulgam ciência e divulgam bem, né? É. Tu acha que se o que pode ser um empecilho, assim, será que na questão de cientistas mesmo, assim, falando, essa falta de cientista seria tempo? Alguns talvez, tipo, bah, não quero divulgar, quero mais ficar focado em pesquisa. Como que tu vê esse olhar? É, eu acho que tem a ver com o tempo e também, às vezes, a pessoa ser mais extrovertida, menos extrovertida, não gostar de ficar propagandeando, mostrando a sua ciência. Né? Sim. Tem muita gente que é meio introvertida, assim, gosta de ficar lá fazendo as suas contas, escrevendo Show. E tal. É, não, tem gente que é um pouco avessa a essas coisas, né? Então, eu acho que acontece muito. E o que acontece muito é que, às vezes, o cientista ele tende a ser mais introvertido. E os divulgadores são pessoas que amam a ciência e que conseguem passar melhor a mensagem, né? Então, eu acho que essas coisas se complementam, né? Então, eu às vezes gosto de fazer a divulgação, mas, por exemplo, tem 2, 3 dias já que eu não consegui fazer mais. Sim. Porque tem trabalhos de alunos, deadlines de projeto, eu estou sendo referido um trabalho, daí a editora está me pressionando e assim vai, né? Então, Sim. Tu, quando vê, tu passa o dia trabalhando e não deu para fazer a mídia, né? Então, eu acho que é uma questão também de tempo e alguns de preferência pessoal, Sim, né? sim. É. Eu vejo bastante gente jovem agora fazendo divulgação, né? Os alunos de mestrado, doutorado, Sim. Também fazem, né? Tem uma galera, né? Da URGS aí tem muita gente que faz, que né? Tá tem fazendo. inclusive, uma coisa legal é que a URGS, ela tá dando, tem bolsas de extensão para divulgação científica, sim, né? A Daniela Pavani, se não me engano, ela tá num projeto à frente, né? Que é o Observatório Itinerante, se não me engano. E tem um projeto também de meninas na ciência, gente, que eles estão conseguindo bolsistas, bolsista, né? Eles conseguiram para fazer esse projeto. Eu achei muito legal. É. Muito interessante. O Alan Brito também, ele faz um trabalho, sim, bem legal de divulgação também, tem muita, a Pastoriza também faz um trabalho bem legal, acho muito show, muito legal. E tem também, não agora ativo, mas tem a SARG, né, que é a Sociedade Astronômica Rio-Grandense, pois é, que eles estavam no, já tive a oportunidade de fazer parte, né, sim, que eles faziam encontros no planetário, no planetário, eles tinham o projeto Selene também, sim, que eles faziam no sábado, com os telescópios, a Daniela, quando, né, foi diretora, ela né, abrigou alguns projetos desses, sim, assim, promoveu mesmo. Então, acho que assim que passar a pandemia, quem sabe a gente reassume, né? Sei lá, esses projetos que são importantes. O meu sonho é terminar a pandemia. Para quem está assistindo a gente, atrás da câmera tem um pequeno telescópio de 60 quilos que já faz parte do cenário há algumas semanas, por motivos de a gente estar fazendo alguns testes aqui. Mas o objetivo é a gente conseguir fazer transmissão ao vivo com o telescópio, né? Até porque em maio tem agora um eclipse, né? Que a gente vai conseguir observar 13 de maio, se não me engano, entre 13 e 15. Eu não me lembro a data certa. E a gente quer usar o telescópio para fazer. Acho que o nosso Houston, o Neto, ele vai botar a câmera aí para vocês verem. Ah, tá. Mas é um Skywatcher de 254mm do Dobsoniano. E ele tá aqui nesse cenário, tá aqui, às vezes eu falo pro Neto, não tá te atrapalhando aí, cara, se quiser eu levo pra casa, tá tudo tranquilo, tá, não, tá tranquilo, tá favorável, né, aí tá aí o nosso bebê, e ele tá aqui, faz parte do cenário, e o meu sonho é levar ele pra Orla do Guaíba. Ah, que bacana. Só que, atualmente com a pandemia fica um pouquinho complicado, sim, né, a gente tem que esperar. A gente tem que esperar ainda um pouquinho aí, tem que esperar a galera se vacinar. Se vacinem, pessoas. Fica a dica. Thaisa, para a gente começar a dar seguimento, né, para nossa parte final da nossa conversa, tu falaste, né, que tem ali a pesquisa, né, voltada a buracos negros. Tu já trabalhou ou já colaborou com pesquisas que não fossem voltadas a buracos negros especificamente? Ai.
Bom, porque o cientista se ajuda sim. em todas as áreas, né? É, eu ultimamente eu faço mais assim, buracos negros e galáxias, né? Uhum. Então a gente estuda a população estelar de galáxias, como é que as estrelas se formam, então taxa de formação estelar. Então, o que a gente... As outras áreas são meio correlatas que eu trabalho, né? Porque a gente está trabalhando agora no survey que terminou do Sloan Digital Sky Survey 4, onde a gente observou 10 mil galáxias, esse survey. E daí, com os colaboradores, a gente estudou a população estelar, ou seja, que tipo de estrela faz. Mas sem, a gente também separou as galáxias que têm o buraco negro ativo e vê qual é que é a relação da população estelar, a formação estelar, com as galáxias que têm buraco negro. Né? Então, a gente procura sempre achar a relação, né? Mas eu já trabalho sempre nas galáxias mesmo, que são hospedeiras de buracos negros. Então, que nem eu te disse, então, formação estelar e a população de estrelas, né? São será estrelas. Que a gente é a única... Desculpa te cortar. Será que a gente é a única galáxia com um planetinha com aproximadamente 7 bilhões de pessoas? Será que a gente está sozinho no universo? Será que existem ETzinhos que abduzem vaquinhas no interior, só abduzem de noite? Sim. Em vez de aparecer numa... Se eu fosse um ET, eu apareceria em São Paulo, Rio de Janeiro. Não, vou, sei lá, para Osório. Varginha. Desculpa, eu pessoal acho de Osório, tá? Não, eu acho também que é muita... É sempre muito misterioso, né? As poucas pessoas que veem. Ah, é sempre uma coisa que a gente não consegue, digamos, ter uma certeza, né? Que é um evento extraterrestre ou que realmente alguém de fora esteja aí, né? Então, existem muitos OVNIs como objeto voador não identificado. Isso aí, acredito que existe OVNIs, mas que são... extraterrestres se comunicando, isso aí é uma coisa que eu duvido um pouco, assim, sabe? Eu não vejo evidências, né? Sim. E fico pensando, uma civilização não teria, tentaria se comunicar primeiro, né? Eu tentaria roubar uma caneta, sei lá, alguma coisa. Eu fui abduzido aqui, ó, uma caneta espacial aqui, ó. Estuda essa. Faz uma espectroscopia aqui e vê o que tem nesse material aí. Mas, por outro lado, eu não sou assim, eu acho que pode ter, né, uma outra civilização, pode ter vida pelo universo, tanto que a gente está procurando, né? E um dos objetivos também do telescópio espacial é fazer espectroscopia das atmosferas dos exoplanetas, né? Exoplanetas a gente está descobrindo agora, já tem mais de 5 mil descobertas, e agora a gente tem que estudar a atmosfera deles para Tem o ver se TESS tem. também que vai ser lançado agora, né? Não, Vai ser... Já tá? já tá funcionando o TESS. Ele é um, digamos, de certa forma, sucessor do Kepler, né? Mas ele continua descobrindo novos exoplanetas. E agora a gente tem que saber, a gente já sabe mais ou menos se ele está na zona habitável, que é essa, então, a temperatura que fica entre 0 e 100 graus para ter água líquida, né? A zona de habitabilidade que conta ali a questão da distância entre o planeta e a estrela, a Sim, temperatura. tudo baseado no que a gente conhece da vida, né? Que a Sim. nossa vida precisa de água. Então, a água tem que estar na fase líquida ainda por cima. Então, temperatura de 0 a 100, isso a gente já consegue inferir pelos dados de ocultação, que são os dados que a gente usa no Kepler e no TESS. Mas para a gente saber com certeza do que tipo de química, né, tem na atmosfera dos planetas, tem que fazer espectroscopia e tentar ver a atmosfera dos planetas. E isso vai ser feito, é um dos projetos do James Webb, né? Já está se fazendo até com o Hubble, já se fez alguma coisinha, mas o James Webb vai ser muito mais, Sim. digamos, Preciso. eficiente e preciso para esse tipo de observação. Tanto que é um dos projetos principais, né? Um dos projetos principais é ver os confins do universo, lá no início do universo, a primeira luz. Outro projeto é a atmosfera de planetas, para ver se a gente consegue achar uma atmosfera parecida com a Terra, por exemplo, né? Sim. Então, essa procura está sendo feita, né? E tem aquela SETI, né? A procura de sinal inteligente. Então, acho que isso aí faz mais sentido, né? Tu procurar por um sinal eletromagnético do que achar que eles vão vir aqui, né? Que os ETs vão vir aqui direto nos visitar, né? Não sei se tentar se comunicar, Que é muito falado, inclusive, no filme Contato, né, do Carl Sagan, né, a né? busca da Susan justamente por uma onda eletromagnética de Magnética, volta, né? sim, é. Então, eu acho que
a procura está sendo feita, né? Sim. Então a gente não, digamos, eu acredito que possa ter, só não acredito que já tenha tido um sinal de que eles estiveram aí, Sim. entendeu? Imagina que louco se um dia a gente receber um sinal e aí quando eles codificarem, eles falarem: a Terra não é plana. Imagina que doido. O pessoal terraplanista, desculpa, terraplanista, vou zoar vocês eternamente a vida. Né? Imagina que louco. É, a terra é redondinha e azul. É, bolinha azul, Bem negócio bonita, é, pálido, bem ponto bonito, azul. é. Thaisa, agradecer mais uma vez a tua Sim. presença. Muito obrigado, né? É. Por estrear o nosso podcast, Ah, né, sim, o prazer M42Cast, poder obrigado por toda a estrear o parceria. Não podcast, sei se é. tu queres deixar algum recado para a galera de considerações finais. Fica à Eu vontade. acho que quero parabenizar aí o início desse podcast, né? Que Porque momento. eu acho que digamos, é uma ode à ciência e à astronomia, e a gente precisa, né, que isso seja valorizado, e espero que ele alcance muita gente, e eu sei que o Christian conhece muito, né, da astronomia, e é um cara agradável da A gente gente ouvir tenta. A falar, gente né? tenta. É, então quero desejar o maior sucesso e vou acompanhar teu podcast, Tamo aí, né? precisando. E incentivo as pessoas a assistirem, Vai que porque a gente faz é uma um parceria, conteúdo né? de qualidade. Olha que visual lindo também, né? Que Muito é, né? legal, né? Um visual Estúdio Tudo maravilhoso. Tube. As galáxias, olha lá, uma galáxia ativa, tem um núcleo ativo ali, ó. Os jatos saindo da vizinhança do buraco negro ali. E um exoplaneta lá em torno de uma estrela, O Neto viu? e eu e o Neto e eu, a gente fica conversando direto, assim, é muito louco, né? É. E aí teve um dia que ele, Christian, aí ele me mostrou um pacote, que é um pacote que tu paga por ele e tu tem acesso a diversos materiais, né, de forma Sim. fotográfica, e tinha um gargantua, um Ah, buraco é, negro. que E legal. aí ele tipo: Christian, olha isso, eu tipo quero, como é que a gente faz isso? E a gente tá tipo remando, sabe, para conseguir ter. Um dia eu vou te trazer e eu vou te trazer. Olha só, olha essa cena, quer dizer, olha para lá, que é o nosso retorno, né? E aí tu vai ver um buraco negro, tipo, caraca, é muito legal, tem muito recurso. Isso Sim. aqui é massa, isso aqui É, é não, ali a cenário gente está vendo o 3D. buraco negro interagindo com a galáxia ali. Olha aí, Olha, ó. uma galáxia e os jatos saindo da vizinhança do buraco negro. Olha aí, ó. E o exoplaneta ali em torno da estrelinha, quem sabe é a próxima dele. É a Que próxima. é, olha aí. Que é? A gente tem uma perguntinha aqui que eu acabei não vendo, desculpa, Joab. Sim. Ele fez uma perguntinha que é justamente sobre esse final que a gente comentou, né? Antes da Sim. gente ia terminar, a gente não vai terminar agora, a gente vai esperar mais uns minutinhos. O Joab, ele perguntou: será que a vida extraterrestre vai ser descoberta ainda nessa década? Isso aí é uma pergunta difícil de responder, né? Porque vai depender das observações, mas que está cada vez aumentando os recursos, né? Então a gente pode achar, por exemplo, as primeiras observações do James Webb encontrarem que a gente De tem primeira, imagina. uma atmosfera assim, sei lá, parecida com a Terra, sei lá, que tem muito nitrogênio, oxigênio. Quem sabe, né? Tem. Vamos torcer para que isso aconteça, porque vai ser uma grande descoberta, né? Bah. Tem uma outra pergunta também da Isabela Maria da Rosa. O Sol eventualmente se tornará um buraco negro? Qual que é o final do Sol, do nosso Sol? Pois é, o Sol ele não tem a massa necessária para se colapsar num buraco negro, né? Então a gente já, os estudos de estrutura estelar mostram que precisa ter uma massa da ordem de 10 vezes a massa do Sol para que a evolução da estrela leve à condição de formar um buraco negro, que é uma evolução em que a parte externa cai, porque não tem sustentação da radiação do núcleo, e comprime o núcleo e dá origem ao buraco negro. Então, o Sol não vai passar por isso aí. O Sol ele vai terminar a vida dele como uma anã branca. Estrelas que não têm uma massa muito alta, elas vão evoluindo e vão chegar a um ponto que vai extinguir todo o combustível nuclear, e a estrela vai começar a esfriar, ficar mais compacta, compacta, vai perder primeiro as camadas externas, quando ela passar pelo gigante vermelho, passar por uma fase de nebulosa planetária, vai ser bem bonita a nebulosa, que Bah, quando vai ser tiver aqui na Terra original. vai ser linda, né? É, vai ser uma nebulosa planetária, e daí o miolo vai virar uma estrela anã branca, né? Então, essa estrela vai se tornar bem quente, bem azul, e eu até nem sei como é que vai ser as condições de vida aqui na Imagino Terra. que Mercúrio, Vênus, Terra e Marte já era, né? É, porque ela emite muita radiação Sim. ultravioleta.
Daí eu acho que a atmosfera nossa não vai já aguentar. era, Não já vai era. aguentar. E também a fase de gigante vermelho, o sol vai expandir tanto que vai chegar até. A atmosfera vai chegar até Marte, né? Então já essa parte aí Já é. já não vai, a gente não vai sobreviver. Mas isso vai demorar só uns 4 bilhões de anos. Ah, logo Então ali. não se preocupe, que não Tá é tudo uma certo, tudo preocupação certo. imediata. Tá tudo certo. Então, agora, né, Thaisa, muito obrigado pela tua Foi um participação. prazer. Que isso, o prazer é meu, é nosso. Galera que está nos acompanhando, obrigado a todo mundo que acompanhou a gente até agora. Muito obrigado pela presença de todos. Esse é o M42Cast, seu podcast sobre a vida, o universo e tudo mais. Esse é um jingle que eu criei e agora vai ser. Lives todas as sextas-feiras, sempre às 20 horas, horário de Brasília. Lembrando novamente que esse podcast ele não tem o objetivo de nichar só na astronomia. Então, semana que vem a gente vai falar sobre quadrinhos e ciência com o Gelson Wischenfelder. Acho que esse é o sobrenome correto dele. Então, toda semana um tema diferente, né, voltado para a área da ciência. E só para concluir, eu quero deixar um recado, né, como diz o nosso eterno ET Bilu, busquem conhecimento. E até a próxima, pessoal. Muito obrigado a todos. Se inscrevam em nossos canais. YouTube, Facebook, Instagram, Twitch. Daqui a pouco a gente tá até no Orkut, não, brincadeira. E amanhã esse episódio vai estar lá no Spotify. Então, sexta-feira é a nossa transmissão. Se você tá ouvindo, é porque você tá ouvindo no sábado, em outro dia, né? Normalmente ele 9, 10 da manhã já vai estar disponível o episódio na íntegra. Pessoal, obrigadão, boa noite, tenha um ótimo descanso, Tchau. Bom final de semana, até a próxima, vida longa e próspera, que momento. E é isso aí, parei de enrolar. Falou, galera!